meus amores! Tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou mostrar uma torta salgada feita de sardinha. Vamos agora aos ingredientes. 3 xícaras de farinha de trigo, pimentão, milho e ervilha, tomate, cebola, 3 ovos, um copo de leite, um copo de óleo, uma colher de fermento, uma pitadinha de sal e finalizar com queijo ralado e 2 latas de sardinhas. Agora eu vou amassar as sardinhas, bem amassadinha. Ela fica toda bem quebradinha. Agora eu vou misturar os ingredientes. Pimentão, a cebola, um tomate e o milho. O milho com ervilha, né? Agora eu vou misturar. Misturar todos os ingredientes. Isso aqui é o recheio, né? Tô preparando o recheio. E vamos preparar a massa. A massa unificador. Pronto, misturei o recheio. Tudo misturadinho. Pronto. Agora eu vou deixar aqui reservado. Agora vamos para a massa. No liquidificador. Coloca um copo de óleo. Um copo de leite. Três ovos. Uma pitadinha de sal. Bater por alguns minutos. De preferência ligado o liquidificador, né? Agora eu vou colocar, já misturei os líquidos. Agora eu vou colocar aos poucos o trigo. Preferência com o liquidificador ligado também é bom. Deixa eu tirar aqui a tampa, porque esse meu liquidificador, a tampa dele é muito... Ai, meu Deus. Deixa eu ver agora como é que ele vai sair. Pronto. Agora, gente, eu vou colocar o fermento. Por último, agora, ó, fermento. Aí dou só uma misturadazinha. Pronto. Misturadazinha. Se ficar massa, gente, rala demais, aí vocês continuam botando a farinha do trigo. Porque a farinha do trigo vai depender assim, se ficar muito grossa, se ficar muito grossa, vocês botam um pouco de leite. Se ficar muito rala, vocês botam um pouco de farinha de trigo e assim vai, né? Batidinha para misturar o fermento.
Pronto, gente. E agora eu vou despejando aos poucos, ó. Uma camada de massa. Olha como ficou bonita a massa. Tá vendo? Uma camada de recheio. O recheio é a gosto, né? Eu fiz de sardinha, mas quem quiser pode fazer de frango, dá no mesmo. Em casa o povo gosta muito de sardinha. Aí outra camada de massa. Fica uma delícia. Façam na sua casa que vocês vão gostar. Outra camada. Fazendo isso até cobrir a travessa toda. Tá vendo? Aqui depois eu volto com vocês, viu, gente? Aí agora eu vou finalizar com queijo ralado. Já coloquei toda a massa, né? Agora eu vou finalizar com queijo ralado. Aos pouquinhos, vai colocando. Tudo pirex, toda torta. Pronto, agora eu vou levar ao forno. Quando tiver pronto, levar ao forno. Quando tiver pronto, eu volto com vocês. Pronto, gente, esse foi o resultado da torta salgada de sardinha. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixem o seu like, se inscreva no canal, deixe um comentário. Agora eu vou tirar um pedacinho para vocês verem como ficou. Tem que coisar com um jeitinho aqui porque eu não peguei a... Tá aí o resultado. Façam que vocês vão gostar. Foi esse o resultado. E até o próximo vídeo.